Oi Raquel, oi Roberto, estou gravando esse vídeo para agradecer a vocês pelo curso e dar um depoimento sobre a minha experiência. Fiz o curso sem nenhum interesse profissional, queria apenas melhorar a minha relação com a minha cadelinha aqui dentro e fora de casa. Acabei recebendo bem mais do que eu procurei. Além das técnicas que eu aprendi com vocês e do uso correto de algumas ferramentas, eu tive uma visão clara e objetiva do dia a dia de quem trabalha com os cães. Ainda pude trocar experiências com pessoas que já passaram pelas mesmas situações que eu. Posso dizer que tirei minhas dúvidas e que agora me sinto bem mais seguro para lidar com a pequena aqui em casa. Muito obrigado mesmo por tudo que vocês me ensinaram. Um beijo grande e muito sucesso.